Ok, hoje vou dedicar essa sessão ao meu grande amigo Dan Figueiredo, que nós tocamos junto muitas vezes nos bares, nos lugares, nas festas. Sempre foi uma coisa muito boa. Estamos esperando oportunidades de fazer mais juntos, então. Dan é um cara muito legal. Esse microfone não fica no lugar. That's not good. Ok. Ele músico muito bom, instinto musical muito grande, uma cabeça muito boa, decora tudo muito rápido. É uma pessoa que lutou muito na vida. Então, nós passamos alguns períodos em que a luta tinha muitas lutas e dificuldades. E se consolamos tocando junto, uma coisa muito boa. Espero que a gente continue fazendo isso próximamente, no futuro. Uma pessoa muito sincera, muito boa. E também muito generoso, se pode, ele dá tudo o que pode dar, então tem que reconhecer isso também. Ben, obrigado da sua amizade, vou fazer algumas coisas para ti hoje, nessa grande crise que nós passamos todos, então fica forte, fica com saudade, saúde, estou com saudade de tocar junto. Somebody, the way I love you, the way I love you. You
to love somebody, to love somebody the way I love you. Okay. La prossima musica. Quiero cantar perché oggi in dia acho che tem un significato abbastanza importante. La musica è toccando in frente e nós temos que tocar in frente. Então vamos. Eu vou cantar essa. É uma música, claramente, todas as músicas em português, em brasileiro, são coisas difíceis para mim. Então, peço a desculpa para todas as pessoas brasileiras quando erro a letra, mas, por favor, me perdoem, porque eu perdoo vocês quando canto em inglês, então, pode ser, não? Então, mas com te, como eu faço com várias músicas também em inglês, mas às vezes eu faço uma letra diferente, não, ou diferente, uma tradução. Então vou fazer essa, é a próxima música, com letra em inglês e português, uma letra traduzida ao meu, na minha interpretação. Assim fica um pouco mais genuíno. Também eu consigo cantar um pouco melhor, mas vou fazer os dois idiomas, então vamos lá. Está funcionando isso? That's normal, isn't it? Compri a vida, seja simplesmente comprimi mancha e tocando in frente. Come un vecchio boiadeiro, levando a boiada, io vou tocando os dias longos e estrada vou, estrada vou. Conhecer as manhãs, as manhãs, o sabor das maçãs. Eu preciso amor pra poder pulsar. Eu preciso a praça pra ver sorrir. Eu preciso a chuva pra florir. Todo mundo ama, todo mundo chora. Um dia a gente chega, o outro vai embora. Cada um dos seus conta uma história. E cada um sem carinho.
essere felice. Continuai su per molto tempo, ma I decided not to do that. Agora vou fazer um outro. Com a letra, e depois em inglês, e depois em português original. Música de Javan. Fantástica. E nós tocamos sempre essas. Essa aqui sempre junto. Também outras. To my toes, you know I still adore you. Your eyes still tell exactly who you are, even though I still adore you. Only fear, always the same, no matter how the ghost to you. To know you so very well, if it rains upon me, even another dimension, I will still love you like Leonardo DiCaprio. Everything that God created, thinking of you, He created the Milky Way, the dinosaurs. Without any thought, He made me, made my life when He gave me you. Never count the days that seem to pass me by without you in my life with pure solitude. You ask me now what I would want to change my life. Oh, no, no, no. Teus sinais me confundem da cabeça aos pés, por dentro eu te devoro. Teu olhar, exato como tu és, mesmo assim que eu te devoro.
vê tudo que Deus criou pensando em você. Fez a Via Láctea, fez os dinossauros, sem pensar em nada, fez a minha vida. Sem contar os dias que me faz morrer, sem temor de ti, o calor da solidão. É saber se quero outra vida. Estranha, velho. É assim. Ok, vou fazer mais um do João. Lá em alto da paixão,
troppo vente per lui. Cade você che solito esquecerà di me. Enfim, che tutto ha una fine, non ha nada un lugar. Chegar, que se é sem você chegar. Longe de ti, tudo parou. Ninguém sabe que sofri. Amar é deserto sem os timores. Dores, não sabe voltar. Me dá teu calor. Vem me fazer feliz porque eu te amo. Você deságua em mim e no oceano. Esqueço que amar é quase uma dor. Só sim vive sem por você. Ok, then, parabéns por tudo. Vamos. Espero que gostou. Espero que com isso nos conectamos um pouco, lembrando, te dá a possibilidade de lembrar um pouco os tempos juntos. Que bem cedo a gente volta a tocar junto, a compartilhar um pouco de coisas da vida. Amizades, tempos bons, de família, etc. Então, tudo do bom para ti. Fica com saudade, com saúde, porque digo sempre saudade. Fica, se cuida da saúde, porque essa coisa vai passar e vai vir tempos melhores. Ok, tchau.